Não vai dar não. Fica aí. Tranquilo. Bora. Eu vou na frente, tá? E hoje já passou. Sensacional, né? Você viu pegada de onça lá atrás? Eu vi. E a onça, ela tá comendo algum pedaço de vaca, bezerro, alguma coisa. Tem a pegada lá. É onça, tá com cara, viu? Não sou especialista, mas tá com cara de ser onça. Puta que pariu. Que foto que dá aqui, hein? Aqui dá uma foto. Vou sair na frente e tirar uma foto de mim atrás. Peraí.